8 minutos mais uma volta. 8 minutos mais uma volta para ele. Passando aqui na linha vermelha, na parte central da pista. Olha o pelotão deles, olha o pelotão deles. O Pedro passando aqui, olha só. O último aqui, o Manoel Sérgio e o Pedro aqui. Hoje não tem um adversário à altura dele. Já tem os demais aqui que estão prestes também. Mas vamos lá, boa sorte. E na sequência nós vamos de 5. Categoria MX5. Vamos no ritmo alucinante, viu, rapaz? É isso aí, o pai dele falando já no final ali pra ele, de cabeça, tranquilidade, né? Aí o 76 é o filho do Jordan e o João. Olha o Jordan. Jordan, toma cuidado com essa brigada. Aí todo mundo na pista. Verdade, ontem eu tava conversando com o pai de piloto, falando pra ele. E ele falou, pai, o dois não pode tentar. Isso é emoção, ele tá preparado. Correndo hoje na categoria dele, sozinho pode ser campeão. E ele está dando tudo na pista. Chega na cara dele, já não está do outro lado, hein, rapaz? Thank you.